Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como alterar o tema do webmail pela hospedagem com painel Plask. Mas antes, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para alterar o tema do seu webmail, bem simples. A primeira coisa que você precisa fazer é acessar o seu webmail. Então, já dentro do webmail, nós vamos vir no campo da direita superior. Então, vamos vir no botão escrito Configurações e já em configurações para a gente alterar o tema nós vamos vir na esquerda na opção configurações vamos clicar em preferências e no campo de sessão nós vamos acessar a parte de interface de usuário em seguida ele vai abrir um campo com diversas opções e a gente vai vir na opção de aparência da interface entre parênteses tema e aqui ele vai listar todos os temas que você tem disponíveis para poder selecionar no meu caso aqui eu tenho apenas dois que é o larry e o elastic e você pode mudar entre um tema e outro. Eu vou mudar aqui, por exemplo, para o Elastic. E após alterar para o tema desejado, basta você clicar no botão salvar. Prontinho, após salvar, ele já alterou completamente o tema para o que você escolheu. E agora o seu webmail está com o seu tema desejado. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!